Muito bem, meus amigos, vocês pediram nos comentários e eu atendendo, estou fazendo esse vídeo, né, depois de um profundo estudo sobre a reforma administrativa proposta pelo governo de São Paulo, pelo governador João Dória, enviada à Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. É realmente uma mudança bastante profunda na estrutura do Estado, é um programa de desestatização e um programa de reformulação de tributos dentro da competência legislativa do Estado, que é bastante reduzida comparada aqui à da União, do Congresso Nacional, do governo federal, porém é realmente uma mudança muito grande para o pagador de impostos do estado de São Paulo. Então preste atenção nesse vídeo para você entender exatamente o que acontece com essa reforma administrativa enviada pelo governo do estado de São Paulo. Antes eu peço que você se inscreva aí no canal, clica no sininho para receber as notificações, entra no nosso Discord, entra também no Twitch, estamos lá praticamente todos os dias e é isso aí, vamos que vamos. O primeiro aspecto da reforma administrativa do governo do estado de São Paulo é a extinção de 10 entidades da administração indireta que o estado de São Paulo argumenta que são inúteis, né? Ou que não deveriam estar nas mãos do estado. Primeira delas é o zoológico, o Parque Zoológico de São Paulo, né? Que é uma fundação de direito privado, porém controlada pelo estado. Na minha visão, absolutamente acertada essa medida, né? O zoológico é legal, tem um zoológico na cidade, importante ter um zoológico na cidade, é um ponto turístico histórico já da cidade de São Paulo, porém não existe razão para ele ser administrado pelo Estado, né? Uma função essencial do Estado. O Estado tem muito mais prioridades ali na segurança pública, na educação e na saúde para ficar se preocupando com a administração de zoológico. Também uma fundação para produção de remédios populares, a Chopin Tavares de Lima. Também não faz o menor sentido o Estado manter a produção desses medicamentos que ele pode adquirir a preços mais baratos na iniciativa privada, né? Não tem por que você ter a nomeação, né, de uma gerência, de um conselho nomeado ali por políticos que vão pensar em quais produtos, quais medicamentos produzir, para dessa produção o Estado adquirir essa produção e depois repassar para quem precisa. Não faz sentido fazer o trabalho que a iniciativa já faz e faz melhor do que o setor público. A Fundação Oncocentro de São Paulo, né, que é uma fundação feita para tratar câncer, né, em casos de câncer, que realmente você tem muitos casos de câncer que são atendidos pelo Sistema Único de Saúde, mas o Estado de São Paulo já tem hospitais universitários, principalmente, que cumprem esse papel de tratamento e de pesquisa no combate ao câncer, sem a necessidade de você manter essa fundação, né? Tem o Instituto Florestal também, que tem basicamente as mesmas atribuições da Secretaria de Meio Ambiente, então você não precisaria ter esse intermediário quando a administração pode diretamente já fazer a gestão ambiental do Estado. A famosa CDHU, né, a Companhia de Desenvolvimento Habitacional e Urbano de São Paulo, né? A empresa, depois do Minha Casa Minha Vida e de outros programas de habitação, governo do estado, do governo federal, se tornou absolutamente desnecessária, né? Não tem mais sentido existir, mesmo porque a CDHU é uma espécie de relíquia aí que sobrou de um problema habitacional que nunca foi resolvido por essa instituição, que com uma série de gargalos, uma série de falhas ali, mesmo inerentes a praticamente todo o serviço público, não resolveu a questão da habitação. A famosa Entu, né, empresa metropolitana de transportes urbanos de São Paulo, né, também se tornou completamente supérflua, porque diferente de antes, ela não opera mais os serviços de ônibus diretamente, né? Agora é um modelo de concessão, é iniciativa privada que, com a licença do estado, né, ou do município, que operam serviços de ônibus aí no estado de São Paulo. Então não tem para que, né, você ter essa empresa que antes operava, mas hoje está praticamente sem função na prática. Superintendência de Controle de Endemias também, pela mesma razão de outras coisas que a gente já colocou aqui, a própria Secretaria de Saúde pode fazer isso, sem a necessidade de você ter um instituto para isso. O Instituto de Medicina Social e Criminologia, o IMESC, também não tem a necessidade de fazer isso, você pode tratar dessas questões penitenciárias pela própria Secretaria de Segurança Pública. O DAESP, Departamento Aeroviário do Estado de São Paulo, não tem por que também você ter um instituto ali, uma autarquia, né, pública, para fazer essa gestão de aeroportos, já que os aeroportos do Estado de São Paulo já são bem geridos, eu diria, até pela iniciativa privada, né? E também a Fundação Instituto de Terras do Estado de São Paulo, ITESP, né? Que é a política, que é uma fundação que era responsável por planejar a política fundiária do Estado, também não faz mais sentido. Vai ter uma reestruturação do Instituto de Assistência Médica ao Servidor Público Estadual de São Paulo, né? Que presta, como o próprio nome diz, serviço de saúde para servidores públicos de São Paulo. Na minha avaliação,
extinção. Não era nenhuma reestruturação que deveria ser feita, mas a completa extinção disso, porque não existe razão para ter uma empresa só para prestar serviço de saúde para funcionários públicos. Você tem a iniciativa privada e você tem o próprio SUS também para fazer essa prestação do serviço. Não existe razão para ter essa figura, né, peculiar ali. Não é nem iniciativa privada, não é nem setor público, é uma prestação de serviço exclusiva para servidores públicos. Não faz sentido quando você tem um serviço que tanto é prestado pela iniciativa privada como pelo setor público. Mas infelizmente o governo do estado não teve coragem de mandar a sua extinção. Alienação de imóveis, né, uma coisa absolutamente comum. Você tem vários e vários imóveis da União, do estado, de São Paulo aí, que estão sem uso e que não precisam mais ficar pagando aluguel ali para ou pagando a manutenção, né, pagando os impostos e etc, para manter esses imóveis que não estão trazendo benefício nenhum para a população. Reestruturação da carteira de previdência dos advogados, né, é um negócio antigo isso, mas ainda tem pessoas que recebem. É uma aposentadoria que não é nem do regime geral de previdência dos trabalhadores da iniciativa privada, nem do regime próprio dos trabalhadores do setor público. Era uma previdência especial para advogado, né, que realmente não tem mais nenhuma razão de ser, né, pleno século XXI, era basicamente uma demanda corporativista que os advogados conseguiram à época e que hoje já não faz o menor sentido. Na época já não fazia o menor sentido, hoje faz menos ainda, né, depois da reforma previdenciária. A reforma administrativa também permite utilizar o superávit das autarquias. Esse é um dos pontos mais polêmicos dessa reforma administrativa, que eu especificamente tenho críticas a fazer sobre isso, que é o que que é? Você tem autarquias que no final do ano tem superávit, né? Gasta menos do que aquilo que recebeu. E esse dinheiro o governo quer utilizar para diminuir o déficit, né, do estado, já que o déficit vai disparar agora, disparou durante esse período de pandemia. Só que, na minha avaliação, você tirar o dinheiro das autarquias que estão gastando dinheiro de maneira responsável, de modo a ter um caixa para utilizar esse caixa para o planejamento futuro, é incentivar as autarquias a gastar o seu dinheiro no curto prazo. Se eu vou tirar todo o seu dinheiro, se vamos supor, você tá lá, uma poupança que você tem, que você pode formar todos os anos, né? Ou então, vamos reformular. Você recebe um salário de R$1.000. Se no final do ano você tiver R$1.000 na sua poupança, eu vou lá e tiro o seu dinheiro. Se você gastar esses R$1.000 em vez de você poupar, eu não vou tirar esse seu dinheiro porque você já gastou. Qual é o incentivo que você tem? Gastar os R$1.000, não poupar. E é justamente esse tipo de coisa e esse tipo de incentivo que o governo dá no momento em que ele passa a mão no caixa das autarquias superavitárias, incentivando as deficitárias e incentivando as que sejam superavitárias a serem deficitárias. Porque se não tem, não vale a pena eu ter um planejamento de longo prazo, formular um caixa para ter, né, esse planejamento, para fazer projetos para o futuro, para ter uma saúde financeira mesmo da autarquia, mesmo que eu não tenha projeto nenhum, eu só queira ter caixa para me preparar para um momento de crise, né, ter um pé de meia da autarquia, é realmente eu vou ser punido por isso, enquanto o outro cara que tem déficit não vai ter nenhum tipo de punição, não vai, pelo contrário, ele vai ser beneficiado, porque já que ele gastou mais do que arrecadou, ele vai dar dívida pro estado, o estado não vai cobrar nada dele, vai cobrar de mim, que tive superávit, uma boa gestão dos meus recursos públicos, e vai tirar de mim esse dinheiro que eu poderia estar utilizando. Muito bem, inclusive, para, no caso ali de autarquias ligadas à Unicamp, aí com pesquisa e desenvolvimento, né, a outras universidades estaduais, é realmente uma questão complicada, né? E mais do que isso, né? Tem uma questão constitucional. Nosso querido advogado Panelli, né, fez aqui um levantamento, né, dizendo o seguinte, dando o seguinte exemplo, né? Vamos a um exemplo. Os números agora apresentados são absolutamente hipotéticos, né? Só para esclarecer para quem tá assistindo. Se a Unicamp tem um orçamento de 1 bilhão em 2021 e no final, com muito esforço e boa administração, gasta 900 milhões, ela devolver 100 milhões, ela tem que devolver obrigatoriamente 100 milhões economizados, esses 100 milhões que ela economizou do 1 bilhão que recebeu pro estado de São Paulo, né? As autarquias têm regime de direito público, mas se diferenciam da administração direta justamente pela personalidade jurídica própria, que dá poderes diretos de administração, autonomia em relação ao ente que os instituiu, né? E, portanto, autonomia para administrar os próprios recursos. Ou seja, o que a nossa Constituição diz? Se eu tenho uma autarquia, por exemplo, como a Unicamp, e que quem deu origem a essa autarquia é o estado de São Paulo, né? Uma autarquia estadual, o estado de São Paulo não administra a Unicamp. A Unicamp tem administração própria. E os recursos administrativos
administrados pela Unicamp são supervisionados pelo Estado de São Paulo. E os recursos que são mandados para a Unicamp são recursos também que vêm do caixa do Estado de São Paulo. Porém, o Estado não pode diretamente administrar esse dinheiro. O que significa que muito provavelmente a gente está falando aqui de uma inconstitucionalidade na reforma administrativa mandada pelo governo do Estado de São Paulo, né? Então, para mim, não faz sentido essa, para fazer caixa, né, essa proposta do governo do Estado. Muito bem, continuando agora para a questão dos impostos, né? Existe uma série de renúncias tributárias, né, que são benefícios fiscais concedidos para determinados setores da economia paulista e que são pagos por todos os outros setores que não recebem esse incentivo. Isso é absolutamente injusto e o Estado de São Paulo vai acabar com isso, que é um ponto extremamente positivo da proposta. Todo mundo vai pagar ali o mesmo ICMS sem ter essa diferenciação, né, de renúncia tributária por setor. Ninguém mais vai ter renúncia, o que é positivo. Acho que se for ter corte de imposto, o corte precisa ser transversal, precisa ser todo mundo para um não pagar a conta do outro, né? Quando você só diminui de um e aumenta do outro setor para financiar aquela diminuição de arrecadação que você teve no setor A, né, você está onerando o setor B, que não tem absolutamente nada a ver com aquela relação que você quis criar com o setor A, né? Programa de demissão incentivada, uma coisa muito comum em reformas administrativas, é que, como a gente nunca regulamentou na nossa Constituição Federal por falta de coragem do parlamento, eu tentei muitas vezes na Comissão do Trabalho, não consegui levar em frente, mas como a gente nunca regulamentou a demissão de servidores públicos, né, por análise de desempenho, um dos programas que governos costumam tomar na hora de fazer ajuste fiscal é o programa de demissão incentivada, né? Ou seja, você incentiva o servidor a se demitir fazendo um acordo. Ó, eu pago X para você se demitir e ir embora, assim eu vou economizar meu dinheiro, você vai embora, pode seguir carreira na iniciativa privada recebendo aqui um bônus de saída, né? É um programa de demissão voluntária, muito aos moldes do que já foi feito em outros governos de outros estados, né? Também vai ser uma série, vai promover um programa amplo de concessões de serviço e de uso de diversas áreas, várias áreas diferentes, áreas públicas que vão passar a ter zeladoria privada, prestação de serviço público-privado, também na linha de parcerias público-privadas que eu sempre defendi. Também securitização da dívida, né? Ou seja, quando você tem uma dívida tributária com o Estado vende essa dívida para um terceiro cobrar, esse terceiro paga para o Estado, né, um valor menor do que a dívida, ganha o direito de cobrar a dívida e com isso o Estado ganha um caixa de curto prazo para aliviar as contas, para pagar a dívida, para pagar folha de pagamento dos funcionários públicos, também uma medida comum de vários governos que fazem reformas administrativas. Então, de maneira geral, né, o programa de desestatização previsto na reforma administrativa do Estado de São Paulo é positivo, eu vejo com bons olhos. Programa de corte das renúncias fiscais também vejo positivo. Aliás, a PEC que eu propus aí recentemente para tornar permanente o auxílio emergencial acaba também com todas as renúncias fiscais, todas as renúncias tributárias que a gente tem a nível federal. Sou a favor disso, acho que o corte de imposto tem que ser para todo mundo pagar menos e não uns pagarem mais para pagar a conta dos outros. Isso eu acho absolutamente injusto. O problema do superávit das autarquias é realmente algo que precisa ser corrigido pela Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Eu acho muito grave você penalizar o bom gestor de autarquia que faz caixa, que não dá prejuízo pro Estado e que tá lá fazendo um bom trabalho de gestão para garantir recursos para as próximas gerações, para pesquisas futuras, para desenvolvimentos futuros. O programa de demissão voluntária também é importantíssimo, né, pra gente diminuir a folha de pagamento do Estado, que é a principal fonte de gasto, né, depois da Previdência, é a folha de pagamento dos servidores. Infelizmente, né, enquanto a gente não regulamentar a demissão por falta de desempenho, né, por problemas de desempenho ou mesmo problemas de assiduidade no trabalho público, a gente não vai conseguir promover outra maneira de desafogar a folha que não um programa de demissão voluntária. E é isso, né? Essa é basicamente, né, tratei aqui o mais rápido que eu pude, superficialmente, da reforma administrativa do Estado de São Paulo. Deixa aí o seu comentário, a sua opinião, né, e claro, se lembrando de se inscrever no canal e tal, e se inscrever em tudo que nós já falamos no início do vídeo, e também mandar sugestões nos comentários sobre outros temas que vocês gostariam que estudasse e expusesse aqui pra vocês entenderem melhor, beleza? Valeu, um abraço!